Para você memorizar escalas mais rapidamente, você tem que subdividir o braço em pequenas regiões e cobrir aquela escala em cada uma dessas regiões. Esse é o primeiro recurso. O segundo recurso é você saber onde se encontram as tônicas dessas escalas. A tônica é a nota que dá o nome à escala, é a primeira nota da escala. Dó maior, então a primeira nota é Dó, essa é a tônica, Dó. Tá? Então, por exemplo, nessa micro-região aqui, eu tenho um Dó aqui e outro aqui. Ó. Então eu tenho uma digitação que é assim. Ó. Ok? Então o terceiro recurso que eu recomendo é você fazer um link entre as notas da escala, o shape da escala, que é algo muito abstrato, né? Você olha, né, e não consegue enxergar uma forma, um objeto. Né? É muito mais fácil para a memória a gente interiorizar imagens de objetos do que pontos soltos. Né? Mesmo que a gente tenha uma visão muito clara, né, da imagem do braço da guitarra com os dedos ou as bolinhas, é muito mais fácil se você tiver, por exemplo, shapes de acordes. Porque os shapes de acordes, eles são mais sólidos, menos abstratos do que aquelas bolinhas soltas ali, né? Em duas ou três em cada corda, quatro de repente, entendeu? É muito mais fácil você lembrar, por exemplo, disso aqui do que disso. Sacou? Então, a quantidade de acordes, a maior quantidade de acordes que você puder fazer um link mental entre a digitação que você quer memorizar, digitação da escala que você quer memorizar, e esses acordes, melhor. Então, por exemplo, eu tenho aqui nessa mesma região, eu tenho aqui Dó maior assim, ó, uma tríade, então Dó. Então, toda vez que eu ver na minha mente aquela tríade Dó maior, eu também vou ver na minha mente essa digitação, entendeu? Sacou? Então, aí, se eu somo essa tríade, esse acorde, com esse aqui, por exemplo, Dó maior com sétima maior, né? Eu já estou cobrindo verticalmente uma maior região. Né? Tem aqui, ó. Ah, tem aqui a tríade também, se eu quiser, ó, a continuação da tríade, baixo na quinta, por exemplo, né? Né? Por exemplo, eu tenho somente essa tríade aqui com baixo na quinta, Sol, Dó, Mi. Tá? Né? Eu tenho só a tríade aqui. Eu tenho um único dedo aqui e cordas soltas, por exemplo, aqui, ó. É, Dó, aí o Si e o Mi. Tá? Então é uma tetra de Dó com sétima maior incompleta. Tá faltando a quinta, que é Sol, mas ó. Né? Né? Então, tá? Nós devemos também associar a mesma digitação com os modos que são gerados pela escala maior. Por exemplo, o segundo modo, o modo dórico. Ó. É a mesma região, eu vou associar a mesma digitação a esse acorde de Ré menor com sétima. Ao terceiro modo, que é o frígio, ao Mi menor com sétima. E ao quarto, que é o lídio. Então temos aqui o falido, né? Falídio, né? É o quinto, que é o acorde dominante, Sol 7. Então, o sexto é óleo, lá é óleo.
Né? O sétimo, si locrio. Todos esses acordes você deve fazer o link mental entre essa digitação e o shape daquele acorde. Agora, e aí, você já se inscreveu no meu canal? Não? Então se inscreve lá, deixa o teu like aqui. Quer fazer alguma pergunta? Escreve lá nos comentários, eu te respondo. Vamos fazer essa troca, entendeu? Eu te deixo uma informação boa, você me ajuda a fazer o meu canal crescer, valeu? Agora, se você puder expandir para inversões desses mesmos acordes, desde que você ache essas inversões aqui nessa região, não sejam inversões lá na frente, aqui mesmo. É, por exemplo, o silóprio a gente tem aqui, ó, embaixo na terça, ele está mais para essa segunda região do que para essa primeira, mas ele ainda pega essa primeira região aqui, nessa nota Si, que está inclusa aqui. Ó. Então, não é verdade? Então, por exemplo, a gente tem aqui o Lá é óleo, beleza? A gente também tem aqui o Lá é óleo, né, que seja Lá menor que sétima com baixo na terça, em Dó. Está totalmente aqui dentro, entendeu? Dó. Certo? Tranquilo? A gente, por exemplo, aqui, ó, Dó maior com sétima maior, baixo em Sol. Ele está inserido também nessa região, apesar de estar aqui, ó, na região anterior, de cordas soltas, né? Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, certo? Essa região aqui exige as cordas soltas. Agora, eliminando, né, as cordas soltas, só a corda presa, ele também pega aqui, ó, o Sol está aqui dentro dessa região, esse Si está aqui dentro dessa região que a gente está trabalhando agora. Então, certo? Então, Dó. É, sei lá, Sol 7 embaixo em Ré. É esse mesmo Sol 7, só que embaixo na quinta, entendeu? Certo? Então, quanto mais shapes de acordes você memorizar com aquela digitação que você está estudando, melhor. É, só alterar. Entendeu? É 2, 5, 1, Ré menor, Sol 7, Dó maior, sétima maior. Tá? Eu vou fazer tudo aqui, ó. Beleza? Então, como é que é esse Ré menor? Eu vou pensar nesse shape? Não, porque esse shape ele já está na segunda digitação. Ele está nessa digitação onde eu tenho a tônica aqui, Dó, outra Dó, outra Dó. Então, certo? Se for a tônica do próprio Ré menor 7, ou seja, a escala tônica, então é aqui e aqui. Que também é a mesma, é o mesmo shape da escala Dó maior, dessa segunda região aqui. Mas, como a gente está estudando aqui a primeira, esse shape de Ré menor, eu faria, por exemplo, pensando aqui, ó, né? Nesse Ré, tônica aqui. Aí o 5, que é 2, 5, Sol 7, tá? Então, ó. Certo? E o Dó com sétima maior. Certo? Então, 2, 5, 1, sempre na mesma região. Como etapa de estudo, não estou dizendo que você deve ficar preso a isso, que você não deve subir e descer no braço, pelo contrário. Mas exatamente é, você concentrar o teu estudo para resolver tudo numa única região e depois você fazer a mesma coisa na segunda, depois na terceira, depois na quarta, depois na quinta região, e aí daí da 12ª casa para cima é a repetição de tudo que rola aqui para baixo, né? Então, você aí sim vai conseguir dominar o braço todo, subir e descer quando você quiser. Beleza? Se você gostou, deixa o like aqui para mim, se inscreve no canal para a gente se ver numa próxima. Valeu? Um abraço para você.
Tudo bem? Meu nome é Flávio Trino e eu estou aqui para conversar com vocês a respeito da utilização de escalas pentatônicas, particularmente na cadência 251. Como é que eu posso dar um salto no meu aprendizado? Salto prático, obviamente, né? Eu queria tocar logo, como todo mundo acha. Tenho certeza absoluta que você também está querendo tocar logo, né? Que é o grande barato do jazz, é isso, tocar inside, outside, né? O que é uma superposição? Você colocar em cima, então tá aqui a escala pentatônica, 5 notinhas, e tem um acorde tríade ou tétrade, né? 4. Aí você coloca, faz um xadrez.